Aproveitando o intervalo nas consultas de hoje para falar de um tema muito importante nesse setembro amarelo de 2020. Suicídio em criança existe? Meu filho se corta, o que fazer? Então vamos lá, até 7 anos as crianças têm um pensamento mágico, como aqueles dos desenhos animados, em que o personagem morre, mas que depois eles voltam. Agora, depois dos 8 anos, eles já começam a ter consciência do que seja a morte. Agora, independentemente da fase de vida, o desejo de morte está associado à tristeza, situações conflituosas e ao desejo do fim do sofrimento. Então, olha, ansiedade, impulsividade, instabilidade nas emoções e, principalmente, a desesperança, ela está relacionada a essa questão. No caso da criança, tanto sofrer bullying quanto fazer o bullying também é fator desencadeador. Famílias disfuncionais, onde há violência e histórico familiar de suicídio, internações, doenças psiquiátricas, entre outras, sem contar a questão do abuso sexual também. Então, as tentativas na infância são menos letais e há, claro, mais uma falta de acesso aos meios. Então, a gente precisa ficar alerta, tá? Se tem essa doença psiquiátrica na família ou na própria criança. Então, na criança, a gente percebe o quê? Um isolamento, uma raiva, uma perda de interesse, né? Uma queda repentina no rendimento escolar, atraso no desenvolvimento, às vezes ela ganhou uma ação e depois ela voltou, né? Uma fala pessimista, tipo, queria sumir, queria estar morto, queria dormir para sempre, né? Depressão infantil também existe. E pode ocorrer, além disso, insônia, fazer xixi na cama, ou seja, ela não fazer, voltar a fazer, culpa excessiva, baixa autoestima, como não sei fazer nada, não sirvo para nada, né? Alteração no apetite, tanto para mais quanto para menos. E aí é importante que os pais ou cuidadores possam ficar alerta e saber que ela precisa de uma avaliação e de suporte. Muitas vezes a professora pode perceber essa alteração e dar o sinal de alerta. E, gente, é importantíssimo que a família se trate, tá? Então, o que fazer com a criança? Então, é estimular que ela conte como foi o seu dia, como é que foram os assuntos nas aulas, o que que ela teve interesse, né? O que que ela tem visto, assistido, tanto nas redes sociais quanto na televisão. Deixar a casa segura, ou seja, não deixar produtos de limpeza disponível, né? Não deixar objetos cortantes fáceis, arma muito menos, né? Colocar tela de proteção em todas as janelas se você morar num apartamento e fazer também o que a gente chama de supervisão da criança, mas sem o sentido de vigilância, porque isso pode estigmatizar ela. O que é essa supervisão? É dar afeto, é acolher ela, mostrar que ela é importante na vida. Outra coisa, reduzir o tempo de tela, tá certo? Para que você possa promover também um sono adequado e um ambiente de sono adequado. Então, antes de dormir, uma hora sem nenhuma tela e fazer um ambiente gostoso, bem escurinho, para que ela possa dormir bem, pelo menos aí de 7 a 8 horas, né? Conversar e perguntar sobre suicídio evita suicídio, tá certo? Então, é importante que se pergunte e que se fale. Espiritualidade é importante também. Tá certo? Então, é importante que a gente tenha um contato com os filhos, mesmo que pouco por conta das questões da vida, mas que ele seja de qualidade. Porque você ter uma rede de proteção e você ter vínculos diminui suicídio. Tá? Agora, mais importante do que receber conselhos, sabe? E ditar regras, não pense nisso, isso é feio, né? É importante que essa criança, ela seja escutada, que ela seja ouvida e acolhida. E é importante que, se a família perceber isso, que ela busque ajuda, busque uma rede de proteção. Então, é isso aí. Até a próxima. Grande abraço.